Então, também vindo ao bloco, nesta quinta-feira, o Ministro das Relações Exteriores, Esteve António, mantém um encontro com o seu homólogo argelino, Sábio Bobadão, enquanto este que visa o reforço das relações de cooperação e irmandade existentes entre Angola e Argélia. Durante o encontro, as delegações de Angola e da Argélia manifestaram preocupação em relação ao surgimento de focos de tensão e instabilidade nas diferentes regiões em que estão inseridas e reafirmaram determinação na luta contra o terrorismo. O ministro angolano, Tete António, destacou o papel da Argélia. A Argélia desempenhou um papel preponderante e inquestionável, nomeadamente nas inúmeras ações de solidariedade no apoio político, diplomático e militar prestados aos angolanos, que culminaram com a proclamação da independência de Angola em 11 de novembro de 1975. É de facto na Argélia que nós, angolanos, aprendemos uma famosa frase que diz: e nem aquela luta que libera. Só a luta libera. E este foi um grande sentido para nós chegarmos ao momento que presenciamos hoje. No período pós-independência, o apoio da Argélia foi crucial para a formação dos primeiros quadros angolanos, em particular do setor dos petróleos. No âmbito da consolidação da cooperação bilateral, os dois Estados estabeleceram formalmente as relações político-diplomáticas com a instalação de embaixadas nos respectivos países e procederam à assinatura do Acordo Geral de Cooperação Econômica, Científica e Técnica aos 15 de abril de 1983, em Angola. Com base neste instrumento jurídico, foi possível iniciar a cooperação em vários domínios, tendo já assinado acordos específicos, nomeadamente nos setores da agricultura, comércio, recursos minerais, petróleo e gás, economia e planejamento. Esses instrumentos jurídicos permitiram a celebração de 16 outros acordos setoriais, estando neste momento em curso a negociação de mais 18 projetos de acordos que, quando concluídos, introduzirão uma nova dinâmica no processo e desenvolvimento das áreas de interesse mútuo, indispensáveis para o aprofundamento das linhas gerais da nossa cooperação. Corroborando, o ministro dos Negócios Estrangeiros da República Argelina Democrática e Popular, Sabre Bocadon, falou da cooperação com Angola. Angola e Argélia figuram entre os maiores produtores africanos de petróleo. Os dois países também cooperam na área da educação. Anualmente, estudantes angolanos recebem bolsas de estudo para o ensino superior na Argélia. Irlanda de Massacre, Liliana Constantino.